Super Elite. As pilotos que vão agora na categoria Super Elite. Aonde os pilotos é o futuro do Pelotron. É o futuro do Pelotron agora. Que momento! É o piloto, o Emeneu Sonigo está na segunda vez. O Emeneu Sonigo número 3. Final 50, vai abrir na terceira colocação. 222 da categoria Prata da Cá. Já se prepara o piloto da categoria Prata da Cá. É a próxima bateria. Ali, ele já vem para fechar a sua primeira volta. O Cardão vem trazendo ele, o Irineu Soligo. Vem trazendo o Irineu Soligo. O Irineu já passa por aqui no canal 3. O Eduardo Lorenz, ele vem lá. Ele no canal 50 vem na terceira colocação ali. O Eduardo Lorenz na categoria. Eduardo Lorenz já passa por aqui no canal 222. Luiz Fernandes é o piloto numeral 222. É o piloto da categoria Super Mini Macarra. Os pilotos, o líder da prova número 98 está lá. É o Luan Rafael, ele está na primeira colocação, vem trazendo o segundo colocado, que vem da cidade de Aral Moreira, em classificação número 3. O número 3 vem brigando, ele quer a primeira colocação ali, o Irineu. Quer a primeira colocação, o Irineu Soligo. E o Soligo está ali, o Lico. O Lico Soligo só correndo para lá, analisando, vendo seu filho fazendo aquele trabalho que ele já fez muitas vezes dentro da pista. O Irineu sendo representante. Já passou para mim o primeiro colocado. O Irineu Soligo vem lá. O Irineu Soligo número 3 é o segundo colocado. Ele vem, passa na frente da segunda, passa aqui na frente do pitlane. Ele passa acelerado na frente do pitlane. É. É o piloto Kaique, tirando o numeral 49, o Kaique, é os pilotos da categoria Super Elite, já vai passando, falta o líder da prova, numeral 98, já passa por ali, já fechou a sua volta. Irineu vem lá para fechar a sua volta também, Irineu Soligo, ele vem para fechar a sua volta, é o numeral 3, é da cidade de Aral Moreira, ele vem acelerando lá o Lico Soligo está analisando por lá, o Irineu Soligo é o segundo colocado. Já passa por aqui o Irineu, da categoria Super Mini. Aí o líder, Luan Rafael. Rafael é o líder da prova, é o número do lado. O líder da prova e o hino da vitória.